Oi gente, tudo bem? Muito obrigada por estar aqui no meu canal. Muito obrigado! Hoje tenho uma reação para vocês de Vanessa Camargo. Você está pedindo muito nos comentários aqui agora. Vanessa Camargo, Vanessa Camargo, Vanessa Camargo. Vanessa Camargo, né? Então vou assistir a sua música. Você deixa me saber que ela está cantando em espanhol e você quer a minha opinião porque eu falo espanhol também, né? Agora vamos assistir esse vídeo. Também quero agradecer a todas as pessoas que estão assistindo meus vídeos quando eu assisto com meu amigo americano. Todos os vídeos, todo o seu apoio, todo esse amor, eu agradeço a cada um de vocês por gostar de meus vídeos, né? Mas eu não quero ficar esse vídeo muito triste, eu quero ficar esse vídeo muito engraçado para você, né? Então, vamos lá! Vanessa. Eu não sei se você disse assim, Vanessa. Wa. Que sei como se diz em inglês, Wa. Washington. Eu não sei como se diz, Vanessa? Vanessa, Vanessa, girl. Ah, ok. Ai, Lisa. Ok. Ok, alguma coisinha. Ah, né, ok, ela está cantando com outra cantora, Brisa Carillo. Eu não conheço ela, né? Não, ela é brasileira também. Eu nunca assisti a ela, eu não conheço ela, gente. Ok, ok. Eu quero ouvir a voz de Vanessa em português. Quero ouvir se a voz dela cambia. Ok. Ela, Vanessa, suena muito bom em espanhol. Ok, as duas vozes sonam muito bom juntas. Ok. A voz de Vanessa é um pouquinho como Christina Aguilera. Eu não estou dizendo que ela canta como Christina Aguilera, mas o tono da voz é assim, muñeca plástica, assim como forte, né? Eu gosto da sua voz dela. Oi, oi. Ei. Ui, quem é essa? É Vanessa? Ok, eu posso acreditar que Brisa canta bem, canta bom. Música boa! Música, letra, música boa. É bom, ok. Eu gosto muito da voz de Vanessa. Eu posso acreditar nisso. Ok, bitch. Ok, girl, yes. Eu não sou uma boneca plástica. Foi um vídeo simples, mas foi lindo. A música foi lindinha. Eu fiquei chocado, não muito, mas eu gostei um pouquinho a letra, né? Então, espero que você gostou da minha reação. Eu nunca vou dizer. Se eu gosto de algo, gente, eu quero que você possa sentir que eu gostei. Se eu não gostei ou eu não fiquei muito chocado, eu vou deixar de saber a você por que eu não fiquei chocado, né? Então, eu sinto que eu quero fazer real, né? Eu não quero ser como outros reactors que todo tempo ficam chocados quando é mentira, né? Então,
O vídeo foi lindinho, mas não foi uma lacração. Entendeu? Né? Beijo, gente. Se você não assistiu ao meu último vídeo, aqui está. Clique aqui agora. Não esqueça de deixar um like. Se você quer mais com essa Camargo, deixar me saber também para assistir esses vídeos, né? O outro cantor. Obrigado. Bom dia.